Fala, rapaziada, beleza? Tudo certo? Com vocês, quem fala com vocês é o Rumi, galera. Assim, estamos de volta aqui no Rhythm Absolution. Continuando aqui a nossa missão aqui na fase Death Factory. Agora a gente está aqui na parte de Decontamination, beleza? Então, os desafios que a gente tem aqui para fazer, galera, a gente precisa pegar uma evidência aqui. E precisamos fazer esse Happy Birthday aqui, que é matar todos os amigos do Carl e deixar só ele vivo. Não sei como, mas. A gente já viu no final do último vídeo onde que tava o bolo. Então vamos passar aqui batido, né? Beleza. Maravilha, galera. Agora vamos ver o que a gente precisa fazer aqui, tá? A última vez a gente tentou entrar ali no bagulho da minazinha lá, onde tinha o bolo. Deixa eu ver o que precisa fazer aqui, galera, antes. Calma aí, minha filha. Ah, acho que se... Toma. Ah, entendi. Entendi. É entrar aqui e usar o point shooting para matar todo mundo, menos o Carl, mas. Quem seria o Carl? Acho que esse é o Carl, né? Are you okay? Oh god. Gotta call an ambulance. Break it up, boys. It's a waste of time. Try to stay sober. Looks like you know what you're doing. Acho que é isso, né, galera? A hora que quer abrir o bolo. Eu acho que eu tenho que vir aqui. Esconder a mina dentro do bolo e ficar dentro do bolo, né? Vamos tentar de novo, vamos ver. Eu acho que é isso, né? A gente vai. Pega a mina, enfia ela dentro do bolo. Vamos ver. É isso mesmo. Tem algum outro lugar pra encher ela? Não, só no bolo. Né? Espero que eu possa entrar dentro do bolo também, né? Não! É esconder ela! Não! Bugou, galera. Tá, galera. Eu acho que deu ruim. Eu vou tentar agora me esconder direto. Eu pensei que eu podia esconder a mina. Aí não deixou. Só deu a opção de eu ir me esconder. Hein? Beleza. Para que a mina virar, a gente se esconde dentro do bolo. Vai ser meio complicadinho, galera. Vou acertar a mão ali no. Ah, tem um lugar pra esconder a mina ali, eu não sabia. Tem que
fui descontar ela dentro do bolo, beleza. Tá, eu tenho que atirar em todo mundo menos no Carl. Lembra disso. Como é que vai vir todo mundo pra cá? Bom, vamos entrar, né? Bom, vai vir todo mundo pra cá. Agora é a hora, galera. Cara, eu espero que eu consiga acertar todo mundo. Esperar todo mundo ficar ali, ó. Foi, galera. Show. Nossa, isso foi muito legalzinho, cara. Eu gostei. Agora a gente vai fazer de novo só pra pegar a evidência, tá? Acho que eu vou então puxar outro save, galera. A gente faz o Evidence Selector e já era. Acho que nessa fase não tem mais nada, não, né? In the right scope, eu acho que não é, já é lá na parte de baixo. Outra fase. Trocar aqui, ó. Boa. Better take off and clear out of here. Não, mas eu preciso saber onde é que tá a evidência. Senão, aqui eu não vou sair daqui, não. Deixa a evidência aqui. Talvez esteja aqui. Ah, ali, ó. Hey, you. Posso entrar aqui? Stepped into a bad area. You better split. Hey, what you got? Nothing. Hey, you need to step it up. I got the area. Yeah, all right. Nothing here. Vamos ver. Beleza. Amiguinho, eu preciso pegar essa evidência aqui, ó. You better get out of here. Tá bom.
Não tá aparecendo pra pegar evidência. Merda. Ah, jogo. Beleza. Show, galera. Olha o carro aí. Será que se eu entrar aqui ele vai me deixar suspeito? Dane-se. Ah, super tranquilo, né? Super normal. Ufa! Maravilha, galera! Beleza, conseguimos. Já estamos aqui na outra parte da fábrica. E é por hoje é só, pessoal. Bom, então vamos lá. Deixa eu mostrar para vocês o que a gente fez aqui, desafios. Pegamos a segunda evidência. E fizemos o Happy Birthday. Matamos geral, menos o Carl. O Carl ficou ó, vivíssimo da Silva. Então espero que você tenha curtido. Se você curtiu o vídeo, não se esqueça de se inscrever no canal para mais conteúdo, beleza? Então ficando por aqui, gente. Valeu, um beijo, fui.